Alô, meu nome é Vasco Fernando Vieira, sou médico clínico e geriatra. E hoje vamos falar sobre saúde do idoso. Bom, a gente considera uma pessoa idosa a partir de 60 anos no Brasil. Lá fora, como a expectativa de vida é maior, sobretudo nos Estados Unidos e na Europa, a idade que você é considerado como idoso inicia a partir dos 65 anos de idade. Olha só, envelhecer ativamente significa ganhar mais anos de vida com qualidade de vida. Então, ter uma atividade, praticar alguma coisa, ter bom humor, ter amigos, ter uma rede social é importante para a sua expectativa de vida e para a sua qualidade de vida. Muitas atividades podem ajudar no seu envelhecimento, na sua qualidade de vida e na sua expectativa de vida. Óbvio que isso depende de pessoa para pessoa, de idoso para idoso. Atividades são importantes, como eu falei antes, para aumentar a sua vida, prolongar a sua vida, mas de uma forma autônoma, sem depender de ninguém. E isso inclui uma série de atividades. Pode ser dança, pode ser pintura, pode ser uma atividade aeróbica, pode ser musculação, pode ser natação, enfim, há uma gama de atividades aí que podem contribuir para a sua saúde na terceira idade. A abordagem de exames que você deve realizar no idoso deve ser uma abordagem individual. Portanto, não existe uma regra, não existe uma receita de bolo que deve ser repetida para todos os idosos só porque eles têm mais de 60 anos. Não, isso vai depender muito de quais doenças crônicas pré-existentes existem. Você pode só fazer um acompanhamento anual da pressão, do colesterol, da glicose. O que é importante, na verdade, que a gente precisa ressaltar é a prevenção. A gente precisa estar muito preocupado com pressão, colesterol, glicose, peso e falta de atividade física. Esses são os principais itens que a gente precisa combater. Os cuidados com a saúde do idoso por parte da família devem ser permanentes. A família tem que estar atenta para mudanças de comportamento, mudanças de humor, alterações de memória, falhas de memória ou lapsos de memória. Tem que estar atenta para o risco de novos sintomas, atentos para ver se o idoso está tomando seu medicamento de forma correta, se não tem esquecido. Tem que estar atento para o risco de quedas. Isso é muito importante. Uma queda significa uma fratura que vai alterar completamente a atividade de vida diária do idoso e aumenta muito o risco de morte no período de um ano. É importante também levar o idoso com uma certa frequência ao médico, não só como prevenção, mas para tratar de forma adequada as doenças pré-existentes. Espero que essas orientações tenham elucidado algumas dúvidas em relação ao envelhecimento. Se tiverem mais dúvidas, é só entrar em contato com nossas redes sociais.